Vamos para mais uma edição do programa Os Cientistas de Ribeirão. O programa que leva a imagem, como fazem e de que modo fazem os cientistas que militam em nossas universidades e alguns centros de pesquisa da nossa região. Hoje temos a grata satisfação de receber o professor Luiz Carlos Moreno, professor do Centro Universitário Barão do Mauá, especialista em educação, que acabou de assumir a presidência da Academia de Educação de Ribeirão Preto. Professor Moreno, como você vê o cenário educacional brasileiro? Mas antes, eu gostaria que você me falasse um sumário da sua trajetória acadêmica, porque essa paixão pela educação, especialmente na análise dos sistemas educacionais brasileiros. Inicialmente, eu quero agradecer a oportunidade, o privilégio de estar aqui com meu amigo, meu professor José Aparecido, a quem admiro, respeito e tenho o prazer de compartilhar a amizade e as nossas trocas intelectuais. Bem, a minha formação básica na área de educação, eu fiz faculdade de pedagogia, sou formado aqui na sua terra natal, Jaboticabal, e a minha trajetória se estabeleceu paralelamente dentro da escola, tanto no ensino técnico, ou seja, o nível pós-médio, assim como no superior. E também, simultaneamente, trabalhando na área de recursos humanos de empresa. E acho que é importante citar neste momento que foi exatamente o meu trabalho em recursos humanos que me aproximou do tema inteligência, da pesquisa na área de inteligência, e lendo as suas obras que eu cheguei até o professor Zé Aparecido, né? Do que eu me orgulho muito e me ensinou bastante. Na sequência, dentro da área de educação, eu fiz orientação educacional, administração da educação, já em nível de especialização. Me especializei também em gestão estratégica e qualidade, focando bastante a área de serviços, até por causa dessa formação humanística. E, dentro da educação, especificamente, eu escolhi a didática do ensino superior. Então, foquei muito a minha formação na área de didática, que, na minha maneira de enxergar, é a que resolve muitas das questões a partir da sala de aula. A trajetória é esta. Mas o que você tem por lá no Centro Universitário Barão do Mauá, você dá aula de quais disciplinas? Só de didática ou você focaliza recursos humanos, administração escolar? Eu trabalho com as duas áreas, administração de recursos humanos e dentro disso treinamento e desenvolvimento, que praticamente é o nome da educação dentro das empresas, né? Isso dentro da grade de recursos humanos. Tem uma disciplina, administração de recursos humanos, e também as disciplinas de conteúdo didático. Eu trabalho na maioria dos cursos que tem estas disciplinas. Além disso, eu tenho lá uma atribuição como coordenador de curso, onde nós criamos o projeto pedagógico, eu sou autor intelectual desse projeto, do curso de formação específica em gestão da qualidade e segurança do trabalho, que é um curso que faz um processo de formação integrada, ou seja, gestão integrada, integrando qualidade, segurança e ambiente. E junto com o professor Silvio Luiz de Flório, eu sou coordenador adjunto da pós-graduação em gestão de pessoas nas organizações. Agora, qual é a preocupação? Porque se fala muito em gestão de pessoas, mas me decompõe os elementos que são considerados nessa disciplina ou nesse curso. O grande problema que nós enxergamos hoje nos processos de gestão, de repente, né, a administração se transformou em gestão. Alguns teóricos elaboram e dizem que tem diferenças, mas a essência é a mesma, né? O fato é que nós vivemos num mundo tecnológico, de tal forma que as tecnologias, os equipamentos são disponíveis para todo mundo. O uso que uma organização faz disso, efetivamente, é o que diferencia seu produto, seu serviço, né? E, portanto, o nosso foco é sempre o ser humano. Aquilo que vai restar de nobre para o ser humano, aquilo que resta de nobre para o ser humano, que é o aprender,
e o realizar. Normalmente nós conseguimos resumir esse processo no pensar, decidir e agir, o que não é possível sem uma base educacional consistente. Mas, Moreno, veja o seguinte, às vezes eu vejo na mídia e também acompanho alguns colegas, seja educadores, psicólogos, ou mesmo administradores de empresa, que dizem que um dos grandes problemas, seja da saúde, seja da educação, seja do transporte, ok, de todos esses cenários que afetam o homem, que o problema é de gestão. A minha pergunta é sempre na seguinte direção. Será que realmente é um problema de gestão ou é um problema de que a complexidade das tarefas aumentaram ao longo dos últimos anos? Então eu vou tentar exemplificar e depois você me comenta. Veja, eu até defino muitas vezes inteligência, você já ouviu isso de mim, que inteligência é a capacidade de lidar com a complexidade. O que que eu quero dizer com isso? No passado mais remoto, nós lidávamos com as coisas muito simples, muito manuais, em essência. Né? Quase todas as coisas, sejam elas as mais simples possíveis, eram feitas manualmente. Hoje, o trabalho se tornou muito simbólico, ele se tornou extremamente complexo. Será que as pessoas com as quais nós estamos trabalhando não estão tendo dificuldade de lidar com essa complexidade? Ou é simplesmente um problema de gerenciamento? Eu acho que é muito mais da complexidade das coisas. É, o seu raciocínio é muito bem elaborado e faz total sentido. Efetivamente, nós vivemos num mundo de alta complexidade e há uma situação extremamente enganosa em que as pessoas entram nesse cenário, que a tecnologia vai resolver grande parte dos problemas e que o ser humano não precisa nem pensar e nem raciocinar, esquecendo que existe uma parte de tarefas complexas que essa parte é automatizada. Portanto, a tecnologia ajuda bastante a resolver, ainda que eu precise de entender um pouco de tecnologia. Mas, nesse mesmo cenário, nesse contexto de mundo, nós precisamos cada vez mais de raciocínios complexos. E continuo entendendo que uma base educacional cada vez mais consistente é cada vez mais necessária. Para terminarmos esse bloco, como você vê o cenário educacional brasileiro? Você só dá os princípios e no segundo bloco nós iremos analisar mais profundamente. Eu penso que se a gente puder falar em mercado de trabalho, a nova geração de professores tem muito que fazer pelo resto de suas vidas. Então, voltaremos no segundo bloco com o professor Moreno, decompondo essa perspectiva que ele acabou de mencionar. Voltaremos daqui a pouco. Estamos de volta com o programa Os Cientistas de Ribeirão, o programa que leva a imagem e como fazem os cientistas e nossos educadores que desenvolvem e que fazem e que ensinam ciências nos nossos centros universitários. Hoje estamos recebendo o professor Moreno, que é o coordenador do curso de Educação e Recursos Humanos do Centro Universitário Barão do Mauá, aqui de Ribeirão Preto. Professor Moreno, nós estamos comentando sobre o cenário educacional brasileiro.
Invariavelmente eu faço a seguinte pergunta àqueles que militam mais genuinamente na educação, especialmente na educação brasileira. Os scores dos nossos estudantes, de quarta e oitava série, na prova Brasil, nas provas comparativas internacionais, o TIMES, o PISA, que avaliam a leitura, a escrita, a ciência, a matemática, nossos scores são desastrosos, péssimos. Quando comparados com demais países, entre 56 países, o Brasil se situa entre os 6 últimos. E seja em provas que avaliam conteúdo mais especificamente escolar, sejam em provas que avaliam o conhecimento que os estudantes utilizam no seu cotidiano, no seu dia a dia. Mas independente de qual prova, os nossos scores dos nossos estudantes são ruins. A pergunta é, com scores tão ruins, conectando com o seu interesse, como vai ser a força de trabalho vindoura do futuro econômico e social do Brasil? Esta semana, eu estava colhendo alguns dados para escrever um artigo, e me ocorreu o seguinte, é muito frequente que nós encontramos numa sala de aula professores desmotivados e alunos desinteressados. E eu até procurei modular isso de uma forma matemática, numa fórmula matemática, pensei, se somar esses dois fatores, nós temos um desastre. Né? E me parece que o resultado, o professor Zé Aparecido já apontou. Eles são públicos, né? Eles são notórios. É lamentável, é triste, especialmente para nós que praticamos a educação como opção de vida, né? Como opção profissional, atingir esses resultados. É evidente que esses resultados refletem também, não podemos nos isentar, isso é muito sério, da qualidade do trabalho docente. O fato é que nós temos alguns momentos históricos importantes de serem pensados ou resgatados. Teve um momento na sociedade brasileira que quem era professor, nós tínhamos os intelectuais que estavam vinculados à atividade universitária, acadêmica, e nós tínhamos a professora, a tia do ensino fundamental, que também não tinha profissões para o sexo feminino, no entanto, naquele momento que se necessitava de uma formação, até pela questão da projeção social, então professora era da classe média para a classe alta, né? E disso veio uma visão romântica muito interessante, né? Que eu contesto sempre isso, né? A despeito de algumas contrariedades, que hoje não se pode aceitar mais aquela visão romântica de que educar é um ato de amor. Educar é um ato de profissionais, né? Professor e profissional têm o mesmo radical, que é professar a fé naquilo que faz, mas, como nós já dissemos anteriormente, né? O mundo tem uma outra configuração. A vida, a sociedade, o modo de produção dessa sociedade tem outras exigências. Nós temos um novo perfil de ser humano nesta sociedade que historicamente se estabeleceu, né? Veio sendo construído para essas necessidades contemporâneas. O problema crucial que eu vejo é que nós temos, como sociedade e até como indivíduos também, claro, de desaprender muitas coisas e aprender coisas novas. Agora, é fato que o ser humano se sente mais confortável com aquelas coisas que ele domina em detrimento do novo ou até do desconhecido. Por exemplo, nós vemos as escolas altamente, escolas fundamentais de ensino médio, altamente resistentes à inserção tecnológica. O tecnológico não é simplesmente colocar um computador na sala e falar para o professor usar. A maioria das escolas públicas que a gente conhece não tem, né? Manda lá um computador para a secretaria, não tem um programa adequado para se fazer gestão escolar, por exemplo, né? A secretária daquela instituição, com muito boa vontade, cria seus documentos, as suas fichas, suas planilhas. Eu fico pensando, e o professor? Né? Outro dia, por exemplo, eu conversava com uma colega, professora de uma instituição particular, que ela estava me questionando, quanto custa um projetor multimídia?
porque eu vou precisar comprar um para dar aula, porque a minha instituição só tem um e tem lá umas 50 classes. Quer dizer, a inserção tecnológica na escola é um problema que vai demandar muito tempo e algum recurso ainda, né? O fato é que no Brasil a gente não tem exiguidade de recursos para a educação. O professor Zé Aparecido conhece bem essa questão, né? Volta para o problema de gestão. O quanto dos recursos é que chegam efetivamente na escola ou na sala de aula, ou não, que se perdem nos trâmites burocráticos, né? Essa questão é muito importante. Então, esse perfil de professor e de aluno, eu entendo que nós precisamos redesenhar para uma nova realidade. Isso não foi muito bem resolvido até hoje. Pensando bem, os alunos buscam, grande parte dos alunos, infelizmente, eles se inserem numa escola e buscam um diploma. O que vai junto com esse diploma? Normalmente não estão muito preocupados. Eu diria que a gente tem um corte aí de 10, 15% de alunos que entram com uma determinada busca e que essa busca já foi definida. Enfim, ele sabe o que quer fazer da sua vida. Estou dizendo isso no ensino superior, né? Então, e a falha disso tudo, me parece que o ensino médio pecou já há umas duas décadas, quando deixou de lado o componente orientação educacional, que tem as suas origens na extinta orientação vocacional. Acho que essa perda foi muito grande, e isso criou essa crise de identidade. Agora, o que eu vejo, só para a gente terminar esse bloco, temos mais um tempinho, eu vejo que no Brasil, me parece, pelo menos até onde eu conheço, duas vertentes, eu vou chamar assim. Tem uma vertente que analisa sempre a infraestrutura da escola. A escola precisa ter tecnologia, precisa ter boas salas de aula com ar-condicionado, precisa ter um telhado adequado, não aquele telhado barulhento. Forração termoacústica. Isso, eu vejo muitos comentários dessa ordem. Mas a preocupação com a infraestrutura. E outros têm uma preocupação excessiva com o professor. Por exemplo, o professor precisa ganhar bem, precisa ter uma recompensa se os seus alunos são aprovados, etc. Mas raramente eu vejo alguém preocupado com o aluno, com as competências cognitivas do aluno. Como você vê isso, nós terminamos o nosso bloco e vamos para o bloco seguinte. Então, nos deixa dar um intervalo e você responde no terceiro bloco, ok? Então, vamos para um breve intervalo e voltaremos em seguida com o professor Moreno comentando. Se a análise das competências cognitivas dos alunos é uma dimensão importante no processo educacional, especialmente o processo educacional brasileiro. Voltaremos daqui a pouco. O assunto é primeiros socorros, crise convulsiva. A vítima cai e tem perda de consciência com contrações musculares violentas. Afaste tudo que possa machucá-la. Coloque um pano dobrado entre os dentes para que ela não morda a língua. Se ela cerrou os dentes, não tente abrir a boca. Deite a pessoa de lado para que ela não se sufoque com a própria saliva. Sua ajuda pode ser preciosa. Estamos de volta com o nosso programa Os Cientistas de Ribeirão. Mostrando como eles fazem, nós podemos conhecer um pouco sobre a variedade e a amplitude dos temas de ciência e as suas conexões com educação, saúde, transporte e outros correlatos, principalmente daqueles que fazem pesquisa e militam nas nossas universidades públicas e privadas da nossa região. Hoje estamos recebendo o professor Moreno, um digníssimo educador, coordenador
de setor de educação do Centro Universitário Barão do Mauá, um respeitável centro educacional aqui da nossa região. Professor Moreno, como eu estava comentando com você, eu vejo na mídia, impressa e falada, uma análise dessas duas vertentes. Aqueles que se preocupam com o professor, o salário, as suas recompensas, a sua carga didática, e inclusive o tamanho da classe, se a relação professor-aluno, e também aqueles que se preocupam com as dimensões estruturais da escola. Isso do aspecto físico. Não é que isso realmente são duas vertentes muito importantes. Mas raramente eu vejo alguém analisar as competências cognitivas dos alunos. O que isso eu significo com isso? Eu preciso falar um pouquinho sobre isso. Parece que todos os educadores brasileiros vivem uma era do romantismo educacional. O que eu quero dizer com isso? Que todos os alunos podem alcançar a lua ou o sol com as mãos. Nós sabemos que alguns alunos aprendem muito facilmente e outros têm grande dificuldade, a maioria na média. Como você analisa esses componentes? Aí está intrínseca a questão da democratização do ensino, né? Vamos por partes, então. As condições ambientais, estrutura física e tal. Vamos lembrar que Aristóteles e a sua escola peripatética não tinha nenhuma estrutura física, e daí que vem o nome. Ele ensinava, fazia suas preleções caminhando. Então, sem estrutura física nenhuma, evidentemente, dentro de um contexto histórico, ele legou para a humanidade um dos maiores cabedais de conhecimento da história. Só para refletir um pouquinho sobre essa questão. Mas vamos fazer um salto quântico e vir para o tempo contemporâneo. A estrutura física importa, efetivamente. Mas é o fundamental? Com certeza, não. Esta outra análise, a formação do professor, pelos critérios que hoje são estabelecidos para acesso ao ensino superior ou, de resto, a qualquer curso de formação, a questão da docência realmente está mal dimensionada e mal resolvida. Nós temos problemas de inúmeras categorias. Enfim, com a questão da escolha profissional, com a questão da competência, até mesmo da habilidade cognitiva dessas pessoas que acessam o ensino superior. Por incrível que pareça, ainda hoje nós encontramos pessoas trabalhando que encaram a docência como tábua de salvação. Olha, eu não fui bem sucedido na minha formação inicial, então eu vou dar aula que aí não precisa se esforçar muito. E a gente brinca muito hoje em sala de professores, né? Que nos primeiros dias de aula, nas primeiras turmas, é comum, quando aquele bate-bola de apresentação, os alunos nos perguntam, o senhor só dá aula ou trabalha também? Né? Então, quer dizer, há uma distorção na própria visão da sociedade. Né? Então, esses processos ou essas visões que focam o professor, entendo que nós precisamos ter muita atenção, muito cuidado e uma grande ênfase na formação do docente. Mas essa sua observação muito perspicaz de que poucos estudiosos focam a sua atenção nas habilidades cognitivas dos alunos. É uma coisa importante. O que nós estamos ensinando e o que nós estamos aprendendo em nossas salas de aula? É difícil a sociedade contemporânea entender isso, mas isso nos remete a Platão, né? Assim, será que efetivamente a educação é para todos? É importante pensar nisso. Nós temos inúmeras profissões dentro da sociedade que não demandam, por exemplo, educação de nível superior. Talvez daí a preocupação do atual governo, bastante pertinente até, de focar um pouquinho nos cursos técnicos e tecnológicos. Isso é muito interessante. Agora, o problema é que não se resolve só por aí. Normalmente, o que acontece? Quando nós focamos um determinado campo de formação, nós esquecemos os outros, como se não fosse um contínuo. Né? Então, com certeza, nós precisamos trabalhar muito bem
as habilidades cognitivas, né, de forma integrada, usando, nós temos ferramental teórico, conceitual para trabalhar isso hoje. Por exemplo, a teoria das inteligências múltiplas do Gardner, que a gente sempre conversa um pouquinho sobre ela, a teoria do Steinberg, que também é muito interessante. Mas aí, o viés de formação implica numa coisa: ah, o aluno é talentoso musicalmente, então vamos investir em música. Ele é talentoso na habilidade corporal sinestésica, então vai ser jogador de futebol. O fato é que os teóricos que elaboraram essas teorias, eles não compartimentaram. E o professor, às vezes, por má formação ou má informação, ele está compartimentando isso na sala de aula, o que é extremamente perigoso, né? Então, nós precisamos tratar esses seres humanos, o potencial humano que está numa sala de aula, como uma integridade, repositório de todas essas habilidades mentais. Nós sabemos que todos têm todas, mas compete ao indivíduo identificar a sua e estimular. A escola tem que trabalhar todas. E hoje, com certeza, há uma confusão muito grande na mídia que precisa também ser cuidadosamente analisada, né? A questão entre inteligência e aprendizagem. As duas coisas são tratadas como sendo sinônimas, e que na verdade não é, a gente sabe disso, né? Mas então nós precisamos separar, trabalhar cada uma delas para, num terceiro momento, integrá-las. Senão, nós não vamos resolver a questão do cognitivo. O que que o aluno está aprendendo? Pouca gente sabe, mas o resultado está nas pesquisas locais e nas pesquisas mundiais. Professor Moreno, para terminarmos o nosso programa, que já estamos no nosso tempo ótimo, quando você não está envolvido com a educação, o que você gosta de fazer? Que time você torce? Não porque estou com o meu amigo José Aparecido, ilustre corintiano, mas eu tenho simpatia pelo Corinthians. Em Ribeirão Preto, eu sou de uma família de comercialinos, não posso negar. Mas você gosta de fazer literatura, atividade esportiva? Eu leio muito. Minha atividade esportiva é caminhar. Eu leio muito atualmente. Nos dois últimos anos, eu tenho lido única e exclusivamente filosofia, tenho bebido lá nas fontes, né? E tenho lido também sobre filosofia da educação. Meu passatempo predileto é leitura. Sou muito pouco afeito à televisão. Uso televisão mais para documentários e noticiários. Evidentemente assisto, né, os Cientistas de Ribeirão, porque é uma fonte riquíssima de informação. Escrevo também para duas revistas de âmbito nacional, editadas lá em Curitiba, sobre didática e sobre gestão educacional. Então vamos para o término do nosso programa e espero vê-los na próxima semana.